5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora de 10 até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quanto que é 2 mais 2? É 4. E 1 mais 1? 1 mais 1 é igual a... E 5 mais 5? 5 mais 5. Pera, eu tive assim que 1 mais 1 é igual a... 1 mais 0 é igual a 2. E uma mais... Uma aqui, ó. 3 mais 3 mais 3. Boa! 9! De graça. E o 5 mais 5 é igual a? Esqueci. 5 mais 5 é igual a? 10! Aê! Esse é mais difícil. É difícil, é. Ele aprendeu a contar em inglês? Começou. 1, 2, 3, 4, 5. Deixa ele. Vem cá perto do tio para escutar melhor sua voz. Vamos contar junto com o tio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.